Fogueira de São João. Nada mais, então. Não, um Scott igualzinho, tá usando. E a gurizada ali. Isso aí vai pra um moleque, né? O calor pega. Ó, viu como é? Tá fumando? Tô. É a noite de São João. Deixa filmando aí. Vai lá pegar quentão pra nós. Vai lá pegar quentão pra nós. Aí, ó. Aqui, ó. Leva as canecas. É um rosinho. Leva as canecas. Leva as canecas. Aí. É mesmo. Pega lá. Tu não vai querer mais? Deixa filmando. Deixa filmando. Aí, tá pegando. Deixa filmando. Tá pegando bem na fogueira, cara. E nós aparecendo aí, ó. Ei! Ô mãe! Olha um fogueirão. Não, não faz na rampa. Tava num problema. Sabe aquela tripinha que nós tava começando que não deu pra terminar? Tava aquela que depois tinha uma perna pra fazer aquela. A primeira que nós tentamos fazer, que nós subimos um barranco correndo até. Nós tava falando ela pra fazer. Lá dá pra montar o barraco lá no meio, mas Tem que ser, né? não, monta a barraca no canto, faz o fogo. Ô Bruno! Bora, que bora, fogueirão. Pra mãe descer aqui. Ô mãe, desce aqui, mano. Ah, puta. Aí, ó. Vamos ver. Pra mãe descer aqui. Aí, ó, atenção pra todo mundo. Olha o cantão. Olha o cantão, olha o cantão. Para aí. Ô, Luciano, vem aqui. Quente, cara. Vai filmar isso, né? Ô, Dudu. Estamos aqui na casa do Paz. Vai queimar o fio da internet. Um quentão aí, ó. Meu amigo Luciano. Claro que não, né? Calor. Tá quente, né? Fazendo um fogueirão aqui na casa Tá quente. do seu Paz, aqui. Lá. Passar aqui de novo. Quentou corpo e alma. Fizemos uma fogueira tomando um quentão aqui, né? Deixa eu baixar um pouquinho agora. Só no quentão. Fogueirão. Olha o bem. minha língua. Fogueira. Lá no quentão aqui pra aquecer, né? Quentão. Claro, né? Olha o cantão. Aí, ó. Fogueirão. Só no quentão lá, o Cláudio. Só no quentão. Luciano, só no quentão também. E eu aqui. Só quer tomar quentão esse guri agora. Ah. Ô, mãe, calma. Espera um pouquinho aí. A mãe vai descer aqui. Olha lá, mãe.
Ei. Meu Deus. Viva São João! Pá, só falta eu, hein? Vai lá, Bruno, pega a tomadora. Não dá nada. Não dá nada. Fogueirão. Ai, desce. Viva São João! Tá aqui eu agora, ó.